Olha aí, olha aí, olha as pernas. Eu estou a ver o que eu vou fazer. Espera lá. Se vai segurando. Agora é tua. Espera lá. É de fim, mas é pesado. Passa-me aí a serra ao meio outra vez. É para cortar os quadros, portanto. Bota em cima aí o andalho. Isso. Para a serra ao meio e não andar aí a jogar em peso. Thank you.
Yolanda, quais são as cenas dos próximos capítulos? Quais são as previsões? Agora tem seco-chefe. Seco-chefe. Então vamos falar com o chefe. Quais são as estimativas das previsões quanto à conclusão desta primeira fase? Pronto, agora a primeira fase, isto tem a ver com o tempo. Vamos tirar metade desta madeira e vamos fazer a viga por fases. Vamos fazer metade, que é para depois descobrir a outra parte e fazer a totalidade, aguardar lá com os serralheiros. Isto não fica hoje tudo descoberto? Não, vou fazer daqui para ali. Esta parte vai se manter até fazer a viga. Certo. Que é para, se eventualmente eles demorarem mais, certo, não estar tanto tempo a totalidade descoberta. E esta parte vamos resguardar com plástico. Eles, aqueles que vêm pôr o telhado, não é? O telhado, sim. Exatamente. E esta parte que do chão, vamos resguardar com plástico, com alguma inclinação, para me tirar as águas, para não infiltrarem para baixo. É o que vamos... Surgiu assim algum contratempo significativo? Não. Era aquilo mais ou menos que estavam à espera? Era o que estava-se à espera, porque já se sabe que isto tem que ter algum cuidado. Prontos, por causa de não abrir as paredes e não se aleijar ninguém também. Claro. Mas de resto está tudo dentro dos previstos. Não está nada de... Prontos, está no previsto. Está bem, está bem. Prontos, embora... Há sempre uma situação ou outra que pondera mais, mas dentro do novo global está dentro. Quer dizer, vocês agora vão continuar até à parte final? Até à parte final, pronto. A não ser que eles agora, tendo a resposta da serralheira dos que vêm a seguir, adiarem muito, então a gente talvez vá interromper, claro, para não estar tanto tempo, certo, certo, isto a danificar a parte de baixo. Está bem, está bem. Então temos que jogar por essa parte. Está muito bem. Acho que... Provavelmente vamos ter uma resposta amanhã. Sim. E a partir daí, pronto, vamos jogar com isso. Uhum. Mas agora esta parte avança até aguardar uma resposta. Está muito bem. E ver o fator tempo, que é, claro, que é determinante. Que a gente tem que faz mexer com a gente. Claro, claro. Está muito bem.